Olá, meu irmão, minha irmã, bom dia, boa tarde, boa noite. Começa agora a Santa Missa. Nós não inventamos a Santa Missa. Ela é o tesouro da Igreja, que saiu do coração eucarístico do próprio Jesus Cristo, quando disse: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Tomai todos e bebei. Este é o cálice da nova e eterna aliança, o cálice do meu sangue, que será derramado por vós para a salvação de muitos. Fazei isto em memória de mim. Portanto, Cristo nos recomenda que nós comamos e bebamos do seu próprio corpo e do seu próprio sangue, a fim de que tenhamos vida e a tenhamos em plenitude. Que a nossa participação nesta Eucaristia seja plena, consciente e ativa, a fim de que o corpo e o sangue de Jesus que vamos receber produza em nós os frutos de um amor partilhado. Ótima e boa Pois nós celebração. temos a alegria e a graça de Deus de estarmos aqui reunidos para esse encontro com Deus e nesse encontro poderemos receber pela primeira vez em nossa comunidade o Padre Irmão. Que ele seja muito bem-vindo aqui na nossa comunidade. E a nossa comunidade, por esse motivo, está alegre em recebê-lo. Sabemos que ele vem de muito longe. Mas foi Deus que o enviou até a nossa comunidade. E que ele continua sendo esse grande instrumento de Deus para coordenar o povo de Deus aqui na paróquia de Capivari e na nossa comunidade. Em comunhão com o projeto de Jesus, vamos nos alimentar com o pão da palavra e da Eucaristia, para podermos superar toda a tentação e evitar o pecado que nos afasta de Deus e nos leva por caminhos de morte. Conduzido pelo Espírito, celebremos em louvor daquele que venceu as tentações e nos garantiu o dom da graça e da vida sem fim. Iniciemos essa celebração eucarística cantando. Alegre vamos à casa do Pai, e na alegria cantar seu louvor. Em sua casa somos felizes, participamos da ceia do amor. Alegria do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que bom, meus irmãos e minhas irmãs, alegres, vamos para a casa do Senhor. Vamos para a casa, vimos para a casa do Senhor, a casa do nosso Pai. Volte para quem está do seu lado e dê um aperto de mão, porque com alegria nós queremos celebrar esta Santa Missa. E uma das formas que de manifestação da nossa alegria é subir para quem está do nosso lado e dizer que hoje Deus nos vai abençoar. Que hoje a nossa casa, a nossa família, a nossa vida será abençoada, porque seremos nutridos pela palavra, palavra cheia do Espírito Santo, palavra cheia de graça, cheia de vida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Que bom, meus irmãos e minhas irmãs, para que essa celebração seja plena, consciente e ativa, nós precisamos fazê-lo de um coração limpo. Abramos-nos à ação do Espírito Santo,
para que sejamos purificados, sejamos renovados, sejamos transformados na graça e na paz de Deus nosso Pai e de Jesus Cristo nosso Senhor. Bendito seja Deus, quando o meu servo chamar, ele atendê-lo. Estarei com ele na tribulação. Ele livrá-lo e glorificá-lo. E lhe darei longos dias. Reconheçamos-nos pecadores e aproximemos-nos de Deus, nosso Pai, através do Salmo 90. Sobre a proteção do Altíssimo, eu encontro refúgio. No coração de Deus, eu encontro perdão, misericórdia e compaixão. No coração de Deus, meu Pai, eu estou em casa. Ele me coloca o anel dele, sandália nos pés e a túnica mais bela. Porque reconheci que sou pecador e voltei para a sua casa. Cada um de nós faz esse caminho de retorno, consciente de que tudo isso que nós falamos, Deus o vai realizar. Senhor, vós sois o caminho, guiai-nos ao Pai com carinho, de nós tende piedade, Senhor, tende piedade. Ó Cristo, sois a verdade, enchei-nos de caridade, de nós. Tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Por um ano e quatro meses, o falecimento de Paulo, Paulina, Matias e João dos Passos de Souza. Quero acolher também a sua intenção, você que está aqui na igreja, você que nos acompanha pela página da Capela São Francisco de Assis, aqui no sertão de cima. Acolher também você que nos acompanha pelo YouTube, a sua intenção. Oremos. Concedei-nos, ó Deus Onipotente, que ao longo desta quaresma possamos progredir no conhecimento de Jesus Cristo e corresponder a seu amor por uma vida santa. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do Gênesis. O Senhor Deus formou o homem do pó da terra. Soprou-lhe nas narinas o sopro da vida, e o homem tornou-se um ser vivente. Depois, o Senhor Deus plantou um jardim em Éden, ao oriente, e ali pôs o homem que havia formado. E o Senhor Deus fez brotar da terra toda sorte de árvores de aspecto atraente e de fruto saboroso ao paladar. A árvore da vida no meio do jardim e a árvore do conhecimento do bem e do mal. A serpente era o mais astuto de todos os animais dos campos,
que o Senhor Deus tinha feito. Ela disse à mulher: é verdade que Deus vos disse: não comereis de nenhuma das árvores do jardim? E a mulher respondeu à serpente: do fruto das árvores do jardim nós podemos comer, mas do fruto da árvore que está no meio do jardim, Deus nos disse: não comais dele, nem sequer o toqueis, do contrário, morrereis. A serpente disse à mulher: não, vós não morrereis, mas Deus sabe que no dia em que dele comerdes, vossos olhos se abrirão e vós sereis como Deus, conhecendo o bem e o mal. A mulher viu que seria bom comer da árvore, pois era atraente para os olhos e desejável para se alcançar conhecimento. E colheu um fruto, comeu e deu também ao marido que estava com ela, e ele comeu. Então os olhos dos dois se abriram, e vendo que estavam nus, teceram tangas para si com folhas de figueira. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Piedade, ó Senhor, tende piedade, pois pecamos contra vós. Piedade, ó Senhor, tende piedade, pois pecamos contra vós. Tende piedade, ó meu Deus, misericórdia, na imensidão de vosso amor, purificai-me, livrai-me, lavai-me todo inteiro do pecado e apagai completamente a minha culpa. Piedade, ó Senhor, tende piedade. Desde Adão até Moisés.
vocês, mesmo sobre os que não pecaram com Adão, o qual era a figura provisória daquele que devia vir. Mas isso não quer dizer que o dom da graça de Deus seja comparável à falta de Adão. A transgressão de um só levou a multidão humana à morte. Foi de modo bem superior à graça de Deus, ou seja, o dom gratuito concedido através de um só homem, Jesus Cristo, se derramou em abundância sobre todos. Também, o dom é muito mais eficaz do que um pecado só, pois a partir de um só pecado, o julgamento resultou em condenação, mas o dom da graça frutifica em justificação a partir de inúmeras faltas. Por um só homem, pela falta de um só homem, a morte começou a reinar. Muito mais reinaram na vida, pela mediação de um só, Jesus Cristo, os que recebem o dom gratuito e superabundante da justiça. Como a falta de um só acarretou a condenação para todos os homens, assim, o ato de justiça de um só trouxe para todos os homens a justificação que dá a vida. Com efeito, como pela desobediência de um só homem, a humanidade toda foi estabelecida numa situação de pecado. Assim também, pela obediência de um só, toda a humanidade passará por uma situação de justiça. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Conduziu Jesus ao deserto para ser tentado pelo diabo. Jesus jejuou durante 40 dias e 40 noites e depois disso teve fome. Então o tentador aproximou-se e disse a Jesus: se és o Filho de Deus, manda que estas pedras se transformem em pães. Mas Jesus respondeu: está escrito, não só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Então o diabo levou Jesus à cidade santa, colocou-o sobre a parte mais alta do templo e lhe disse: se és o Filho de Deus, lança-te daqui abaixo, porque está escrito, Deus dará ordens aos seus anjos a teu respeito e eles te levarão nas mãos para que não tropeces em alguma pedra. Jesus lhe respondeu: também está escrito, não tentarás o Senhor teu Deus. Novamente o diabo levou Jesus para um monte muito alto, mostrou-lhe todos os reinos do mundo e sua glória, e lhe disse: eu te darei tudo isso se te ajoelhares diante de mim para me adorar. Jesus lhe disse: vai-te embora, Satanás, porque está escrito, adorarás ao Senhor teu Deus e somente a Ele prestarás culto. Então o diabo o deixou e os anjos se aproximaram e serviram a Jesus. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor.
Onde abundou o pecado, superabundou a graça. Primeira parte desta frase. Onde é que abundou o pecado? Na pessoa de Adão e Eva. E desde que momento e como é que o pecado começou a abundar na vida de Adão e Eva? Não foi no momento em que eles se aproximaram da fruta e comeram. Não foi no momento em que eles se aproximaram da árvore e abriram seus olhos e reconheceram que a fruta era apetecida, agradável ao paladar. Mas foi justamente no momento em que eles abriram os seus ouvidos à voz do tentador, do diabo, que havia entrado na serpente, que era o animal mais astuto dentre todos os animais que Deus havia criado. Foi o momento em que eles fecharam o seu coração à palavra de Deus, desobedecendo a lei. E lembremos-nos de que a lei, ela vem justamente para punir a falta dos homens. Se não tivesse havido falta do homem, a lei não teria existido. Deus não teria feito, Deus não teria amaldiçoado a criação e não haveria inimizade entre os animais. O homem não teria tido a sorte de comer abrolhos e conseguir tudo como fruto do sacrifício, do esforço. Porque Deus tinha feito o homem à sua imagem e semelhança, e como se não bastasse, Deus tinha colocado nele algo eterno, algo perene, a vida eterna, porque com a criação e o sopro divino, o homem começou a participar da vida divina, o homem começou a ser também um pequeno Deus, e aliás, Deus tinha dado, tinha encarregado a responsabilidade ao homem: crescei-vos, multiplicai-vos, sujeitai a terra e a dominai. Então o homem estava quase que equiparado ao próprio Deus, só que a sua divindade, a divindade humana, ela somente duraria o tempo que fosse necessário, ou duraria eternamente, quando ele estivesse em comunhão com Deus. Sem Deus, o homem não sobrevive. Nós somos homens e mulheres criados para vivermos eternamente com Deus. Querer ser Deus sem a companhia de Deus, sem o olhar de Deus, sem a proteção divina, o homem não sobrevive. Adão e Eva entrega-se ao mal, entrega-se ao diabo, e o diabo faz com que ele então conheça o destino mais horrível, que é justamente a condenação eterna. São expulsos do jardim, as portas são fechadas, e era necessário que viesse o cordeiro que tinha chaves na mão, aquele que pode abrir e quebrar os sete selos, aquele homem, segundo o livro do Apocalipse, que é o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim, o novo Adão, Jesus Cristo, nosso Senhor. Então ele faz abundar, superabundar a graça na vida dos homens e na vida das mulheres. Mas de que forma ele também o fez? Ele o fez sendo fiel, obedecendo a palavra de Deus, seu Pai. E ele é conduzido hoje pelo deserto, para o deserto. Com que finalidade? Para ser tentado. Jesus, enquanto Deus, ele não precisaria ser tentado. Mas era necessário que ele fosse tentado para nos ensinar, em meio às nossas fraquezas, em meio às nossas debilidades, em meio às tentações que nós enfrentamos todos os santos dias, como vencer, como triunfar. E ele, então, hoje, nos ensina a dizer, nos ensina falando e dizendo: irmãos e irmãs, nós somente devemos dobrar nossos joelhos diante de Deus. As nossas intenções, elas só serão benéficas quando forem movidas e orientadas, guiadas, iluminadas pela ação do Espírito Santo, que é a espada da palavra. Ou melhor,
A espada da palavra é o Espírito Santo. Olha o que Paulo diz numa outra carta. Nós não sabemos orar como convém. É o Espírito Santo que intercede por nós com gemidos inefáveis. É aderindo ao projeto do Espírito Santo que nós conseguiremos suplantar a nossa humanidade. Olha o que aconteceu com Jesus. Ele foi para o deserto. Sozinho? Não. A palavra diz que ele foi conduzido pelo Espírito Santo para o deserto, a fim de ser tentado. Quando nós nos entregamos à ação e ao poder do Espírito Santo, não há nenhuma porta que não se abra para nós. Quando nós nos deixamos conduzir pelo Espírito Santo, vejamos, ouçamos a palavra. O Espírito Santo desce em forma de pomba com seus sete dons, e com os sete dons vem os frutos do Espírito Santo. E onde chega o Espírito Santo, os dons do Espírito Santo chegam por quê? Porque aí está a Santíssima Trindade. O Espírito Santo é a testemunha fiel de que Deus criou tudo quanto existe. No princípio nada existia, né? Tudo era água, e o Espírito de Deus pairava sobre a água. E então Deus, usando da palavra, a palavra que no final dos tempos se faz carne, a palavra que é a sabedoria, no livro da sabedoria, a palavra que é a conselheira admirada, a palavra que nos revela o quanto Deus, com a sua mão poderosa, realiza prodígios e milagres na nossa própria vida, no final dos tempos, a carta aos Gálatas, a carta aos Hebreus, se faz homem, igual a nós, menos o pecado. E essa palavra se torna advogada nossa. Por que que ela se tornou advogada? Porque também participou das fragilidades, porque também participou da tentação. Foi conduzida no deserto, para o deserto, essa palavra. E aí no deserto, 40 dias e 40 noites, não comer e não beber. Tempo da quaresma, tempo de jejum, tempo de penitência e tempo de oração. Jesus vence a tentação, a primeira tentação, contra comida, que é o prazer de comer. Não és Deus? Não tens poder? Não és filho de Deus, o Altíssimo, o Emmanuel, o Deus conosco? Transforma em pão essas pedras para que tu possas comer. Matar a fome. E Jesus responde: não é só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Pela palavra de Deus, nós saberemos por onde ir, diz a música, né? Pela palavra de Deus, nós somos fortalecidos. Pela palavra de Deus, nós somos orientados. Aliás, diz a palavra também, Jesus: a minha palavra é como a chuva. A palavra de Deus é como o fogo, purifica, queima. Mas também, a palavra de Deus, quando nós desobedecemos a ela, ela nos tritura. Ela é uma rua, ela choca, machuca, ela estraga aquilo que foi bem feito. Mas voltemos à palavra, prazer. Meus irmãos e minhas irmãs, a gula, a luxúria, ou melhor, os sete pecados capitais, estão inseridos nessa palavra, prazer. Nós queremos ver a vida. Durante o tempo do carnaval, muitos de nós, eu digo muitos de nós porque estamos neste mundo cheio de prazeres, de tentações. O feriado do carnaval, a gente usou máscara, né? Algumas pessoas se pintaram, outras, sei lá, desfiguraram o rosto, pularam, dançaram, comeram, beberam, e fizeram mil e uma coisas. Deram férias à ética, à moral, deram épocas aos 10 mandamentos, deram férias aos mandamentos da Santa Mãe Igreja, deram férias às obras de misericórdia, sempre espirituais e sempre materiais, deram férias até ao próprio Deus. O tempo do carnaval é o tempo que muitos procuram Deus lá onde Ele não está. Alguns vão para a folia, vão para bloco A, bloco B, bloco C. Outros vão para os conventos, vão para as casas de retiro, para as casas de informação, enfim, procurando Deus onde Ele verdadeiramente não está.
Deus está na sua palavra. Deus age através da voz da nossa consciência. Deus age através das coisas pequenas. Deus age através da minha família, na minha casa. Deus age, vocês que são mulheres casadas, Deus age através do vosso marido. Deus age, vocês homens casados, através das vossas esposas. Vós, pais, Deus age através dos vossos filhos. Vós, filhos, querido filho, Deus age através do seu papai e da sua mamãe. Deus age através dos vossos avós, queridas. Querido, Deus age através dos nossos netos. Deus nos fala, mas quem dá ouvido? Nem sempre a gente ouve, escuta a voz de Deus que nos fala e a gente desobedece. A gente obedece mais lá fora do que dentro da própria casa. Não é verdade? Os da nossa casa, eles falam, entra aqui, sai do outro lado. Mas se for uma pessoa lá de fora falando, a gente acata. A gente vai e segue. A gente ouve a voz dos estranhos e não ouve a voz do pastor que está dentro de casa. João 10, eu sou um bom pastor, conheço as minhas ovelhas me conhecem. E quando nós damos ouvido a Satanás, nós não conseguimos ouvir a voz do pastor, e a gente descarrega como fez Adão e Eva. Mas porque Jesus estava constantemente conectado na fé, desligou o celular do mundo. É? Desligou o celular do mundo e se conectou à fé dentro de casa. Nós vivemos numa sociedade onde o pai e a mãe estão com os filhos sentados à mesa, comendo, mas o pai está no celular, a mãe está no celular, os filhos também estão no celular. É a realidade que nós vivemos hoje. E se nos esquecemos que o celular nos desliga da família e nos conecta com o mundo. E lá no mundo só há prazeres, só há essas coisas. Nos esquecemos que tudo é do Pai. E o salmo que juntos acabamos de meditar hoje nos chama a atenção. Nós, mesmo sendo fracos e pecadores, bem maior é o amor de Deus. É a graça, a carta aos Romanos, que também juntos acabamos de ouvir. A graça que transborda em nós, graças a Jesus Cristo que morreu por nós e que hoje nos ensina a vencer a tentação do prazer. Abandonemos os apetites carnais, revistamos-nos das almas da luz, para que em tudo nós possamos ser vencedores. Primeiro, tentação. Segunda tentação: eu te darei tudo isso, se prostrado me adorares. É a posse. Todo mundo quer ter. Nós vivemos num mundo das posses. Eu quero e eu vou atrás. Nós vivemos num mundo onde as pessoas seguem atrás de um Deus que se chama justamente coisas materiais. Nós queremos ter tudo e muito mais do que tudo. Uma menina vai para o shopping, ela passa por todas aquelas vitrines, quer levar o shopping para casa. Comprou um sapato hoje, aí esse sapato é melhor do que aquele, e quer levar todos os sapatos. Vai para a joalheria, encontra os relógios, os brincos, os colares, quer levar tudo para casa. Não é só as mulheres, também os homens. E querem comprar cada ano um carro novo. Não é pecado comprar, mas será que isso que vou comprar me faz bem? É necessário isso que eu vou comprar? Nós abrimos o nosso guarda-roupa, temos tanta roupa. Algumas coisas aqui nunca usamos. E outras coisas a gente compra, usa uma vez e joga no lixo. Ou no esquecimento do baú, no fundo do baú. Entramos, abrimos o guarda-roupa, tem tantas coisas. Tudo isso aqui eu te darei. E o Senhor diz, a verdadeira felicidade não consiste no acúmulo dos bens. A verdadeira felicidade, meus irmãos, minhas irmãs, é melhor pobre, mas com dignidade, do que rico, sem a dignidade. E nós vivemos num mundo onde as pessoas passam por cima das outras. As pessoas lavam em função, em atenção ao ter, passam por cima dos outros e lavam, inclusive, as suas mãos com o sangue dos outros. A corrupção na igreja, a corrupção lá fora,
no Congresso, no Parlamento, no Senado, a compreensão entre a corrupção em várias esferas, quer sejam elas políticas, quer sejam elas religiosas, esferas sociais, esferas econômicas, até nas universidades, nas escolas também a corrupção. Até, inclusive, para ter nota grande, os alunos, em vez de estudarem, fazem colinha. Precisam ter uma nota grande. A nota grande é se tem trabalhando, estudando, filhas. Filhinhos, né? Nós não podemos pretender ter nota grande e não estudar, não trabalhar. Jesus Cristo é o Alfa e o Ômega, princípio e fim. Por quê? Porque ele trabalhou, lutou contra a tentação do ter, da posse. E depois, então, vem o poder, a tentação do poder. Todo mundo quer ser respeitado, quer ser amado, quer ser valorizado, quer ser considerado como Deus. E, de fato, nós fomos criados pequenos deuses. Só que não ser Deus. Tudo isso te darei. Deus vai mandar os seus anjos lá de cima para te proteger, para te livrar de todos os machucados. E Jesus responde, está escrito também, adorarás ao Senhor teu Deus, só a Ele prestarás culto. Jesus está nos remetendo ao livro do Deuteronômio, Jesus está nos remetendo ao livro dos Números, Jesus está nos remetendo a todo o livro do Pentateuco, os cinco livros da lei, para dizer só existe um Deus. E a Ele nós devemos adorar. Essa lei justamente aparece para nos fazer voltar às nossas origens, para nos revestir novamente de dignidade. Os nossos joelhos só devem ser dobrados diante de Deus, o Todo-Poderoso. E então, com essa resposta, Jesus vence as três tentações. E com essa resposta, Jesus nos ensina a vencer também as nossas tentações. Com essas respostas, Jesus faz com que nós agora ergamos os nossos olhos para o alto e, atraídos por Ele na cruz, nós possamos ser vencedores de todas as nossas tentações. Não nos esqueçamos do ponto de partida. Jesus foi conduzido pelo Espírito Santo. E você? Por que tem sido conduzido quando entra no shopping? Por que tem sido conduzido quando você passa pelo meio das pessoas, dentro da sua própria casa? Por que você tem sido conduzido quando você está diante de um prato delicioso? O prato que você mais gosta de comida? Por que você tem sido conduzido quando se encontra diante de uma dificuldade maior? Diante dos problemas? Qual tem sido a fonte da sua inspiração? Quando você abre a sua boca, na sua casa, no seu lar, na sua família, por quem você tem sido guiado? Em quem você tem obedecido? Qual tem sido a fonte das suas palavras? A sabedoria humana é diferente da sabedoria divina. Só no céu nos encontramos o saber, o poder do verdadeiro sentido da palavra. A ciência, o dom do conselho, o dom da piedade, o dom da fortaleza, o dom da sabedoria, o dom da inteligência, em plenitude não vem de uma força humana, e sim vem da força que vem do alto. Que nos abramos a esta força, à luz da palavra, essa força será a espada que neutralizará e derrubará todas as forças de Satanás. São Miguel Arcanjo, que com a sua espada nos defenda das falsas doutrinas e derrube as muralhas na nossa frente e, sobretudo, precipite a Satanás e a toda a sua legião no fogo do inferno, para que para sempre seja louvado
o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs, com toda a confiança, apresentemos ao Senhor as nossas preces e a cada uma das intenções respondamos como está na sinfonia da Santa Missa. Pai, Senhor, nossa vida, protegei, Senhor, a Igreja e cada um dos seus ministros contra a tentação do poder, da glória terrena e da riqueza. Nós vos pedimos. Renovai, Senhor, nossa vida. Ensinai vossos fiéis a saciar o Espírito com a palavra que de vós procede e a alimentar a fé com a Eucaristia. Nós vos pedimos. Renovai, Senhor, nossa vida. Livrai a sociedade do desenfreado impulso ao consumismo e do acúmulo de bens em prejuízo dos valores humanos e cristãos. Nós vos pedimos. Renovai, Senhor, nossa vida. Ajudai-nos a trabalhar pela edificação da cidade terrena e sustentai nossa esperança no advento da cidade celeste. Nós vos pedimos. Renovai, Senhor, nossa vida. Animai nossa comunidade, que inicia a caminhada quaresmal, a se preparar para celebrar com alegria a Páscoa da Ressurreição. Nós vos pedimos. Renovai, Senhor, nossa vida. Concluamos todos juntos as nossas preces com a oração da campanha da fraternidade. Vamos fazer duas alas, a primeira desse lado aqui e a segunda do outro lado. Embora na nossa folha seja mulheres e homens. Primeira. Deus e nosso Pai, fonte da vida e princípio do bem viver, criaste o ser humano e lhe conformaste o mundo, como um jardim a ser cultivado com amor. Dá-nos um coração acolhedor para assumir a vida como dom e compromisso, abrindo nossos olhos para ver as necessidades dos nossos irmãos e irmãs, sobretudo dos mais pobres e marginalizados. Ensinai-nos a sentir a verdadeira compaixão, expressa no cuidado fraterno, próprio de quem reconhece o próximo, o rosto do nosso filho. Inspirai-nos palavras e ações para sermos construtores de uma nova sociedade reconciliada no amor. Dai-nos a graça de vivermos em comunidade de ideais, missionárias e fortalecidas, vejam que se aproximem e cuidem daqueles que sofrem. A exemplo de Maria, a Senhora da Conceição Aparecida, de Santa Cruz dos Pobres, anjo bom do Brasil. Por Jesus, o Filho amado no Espírito, o Senhor me dá vida. Amém. O canto de ofertório número 85. Cada vez que eu venho, Pai,
mãos pelo nosso sacrifício, seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Fazei, ó Deus, que o nosso coração corresponda a estas oferendas, com as quais iniciamos nossa caminhada para a Páscoa, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Coração do teu alto. O nosso coração está em Deus. Dê graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, justo e necessário é nosso dever e salvação dar graças sempre em todo lugar. Senhor Pai, sempre Deus e Deus Todo-Poderoso, por Cristo nosso Senhor. Jejuando 40 dias no deserto, Jesus consagrou a observância quaresmal. Desarmando as ciladas do antigo inimigo, ensinou-nos a vencer o fermento da maldade. Celebrando agora o mistério pascal, nós nos preparamos para a Páscoa definitiva. Enquanto esperamos a plenitude eterna com os anjos e com todos os santos, nós nos aclamamos cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor. E abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, dando graças o partiu e o deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graça novamente e o deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ao Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e nos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos dos vossos filhos e filhas, por quem estamos a celebrar esta Eucaristia, cujos nomes colocamos no começo da missa, e de outros irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Lembrai-vos também de todos que partiram desta vida, acolhei junto a vós na luz da nossa face.
Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tenha piedade em todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São João Batista e São Francisco de Assis, e todos que neste mundo nos serviram, a fim de os louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, como Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Obedientes às palavras do nosso Salvador, instruídos pelos seus divinos ensinamentos, rezemos, Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dá-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto em da esperança aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixa-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos vossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vosso sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Reunidos em pé com o destino.
alimentastes com este pão que nutre a fé, incentiva a esperança e fortalece a caridade. Dai-nos desejar o Cristo, pão vivo e verdadeiro, e viver de toda a palavra que sai da vossa boca. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos sentar um pouquinho para os avisos. Então, terça-feira, a partir das 15 horas, o padre estará aqui na nossa comunidade para visitar os enfermos. Então, terça-feira, a partir das 15, ali até umas 17 horas, o padre estará na comunidade aqui visitando os enfermos. E após, ali umas 17h15, o padre vai estar aqui na igreja atendendo as confissões individuais. Então, enquanto o padre fazer essa visita aos enfermos, ele fará a confissão aqui na igreja, a confissão individual. É tempo da gente se preparar para a Páscoa, né? Tempo na quaresma, tempo de oração e tempo de olhar para dentro de nós. Nada melhor do que uma boa confissão. Terça-feira também, às 14 horas, inicia-se o clube de mãe, aqui no salão. Terça-feira, às 14 horas. É para todas as mães que queiram participar. Quarta-feira, às 19 horas, haverá a Via Sacra. E quarta-feira, né, quem vai ser responsável pela Via Sacra é o pessoal do Terço dos Homens. Então a gente convida todas as pessoas do Terço dos Homens para chegar aqui um pouquinho mais cedo para se preparar bem a Via Sacra na quarta-feira. E após, só que não é só para o pessoal do Terço dos Homens, é para todo mundo, né, para a comunidade geral. E após a Via Sacra, haverá preparação para a celebração de sexta-feira, da primeira sexta-feira do mês, e para o domingo às 9 horas. Então, a preparação nessa quarta-feira será após a Via Sacra. Quinta-feira, adoração ao Santíssimo, às 18 horas. E sexta-feira, como eu já disse, é a primeira sexta-feira do mês, às 18h30, é a reunião para o apostolado. E às 19h15, né, a primeira celebração, a gente convida, né, todas as pessoas para fazer as nove primeiras sexta-feira do mês, né? Primeira sexta-feira do mês sempre é dedicada ao Sagrado Coração de Jesus. Aí aqui nós temos um aviso também. No dia 8 de março haverá o chavinho em prol da jardinagem e quadra da Escola Nova. Quem quiser contribuir com um prato de bolo ou salgado, pode entregar no sábado na casa da Cristina, ou domingo antes da celebração. Quem ainda quiser adquirir a cartela domingo, no valor de R$20, procurar com a Cristina. A equipe de funcionários agradece a todos pela colaboração. Nós temos aqui também um convite do Juliano das Carreiras, meu seminarista, que ele vai se ordenar diácono no próximo domingo. A Diocese de Criciúma e o Santuário do Sagrado Coração Misericordioso de Jesus têm a alegria de convidar você e sua família para a Santa Missa com rito de ordenação diaconal do seminarista Carlos Mateus Poça Maidela, Guilherme Bada Duzione, Juliano Pacheco de Tenguti, Marcos Natalino Legnani e Roberto Fontana Talau, dia 8 de março de 2020, às 15 horas, no Santuário do Sagrado Coração Misericordioso de Jesus, Morro Bonito e Sara, Santa Catarina. Também nós devemos dar a vida pelos irmãos. Então é um convite do Juliano, que está sempre aqui conosco, para que a nossa comunidade também possa participar desse momento dele lá na comunidade e na igreja lá do Sagrado Coração de Jesus, lá de Sara. Queremos agradecer, né, hoje pela primeira vez o padre vindo à nossa comunidade. Deus Ave Maria pelas vocações.
para que também um dia na nossa comunidade saia um jovem ou uma jovem que se consagre. É de pequeno que se torce divino, né? Deitado. Pedro Henrique e a Bíblia. Quem sabe? Se não for esse daqui que está aqui no altar, aquela criança que está no corpo do papai, aquela menina que está ao lado do papai, enfim, esse rapazinho ali ao lado da mãe ou avó? Avó, né? Ao lado da avó, a gente só lança a semente. Os frutos não devem ser a nossa preocupação. E esse jovem que vai ser ordenado, ontem foi com este rapazinho que está aqui. As freiras que hoje estão no mosteiro, as freiras que estão na Santa Dulce dos Pobres, ontem era com essa menina que está aqui. Mas porque os pais souberam educar e indicaram o caminho certo, hoje é a Santa Dulce dos Pobres. Amanhã as próximas santas são esses aqui. Os próximos santos são esses aqui. E as próximas santas são vocês que estão aqui também na igreja. Porque o nosso chamado é santidade. Por isso, confiemos a vocação desse jovem e a vocação daqueles que um dia serão chamados para o sacerdócio, para a vida religiosa, para a vida matrimonial. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, Mãe das Vocações, rogai por nós. São Francisco de Assis, rogai por nós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Muito obrigado pela acolhida. Vamos caminhar juntos até que um dia Deus dê ponto final. Amém? Amém. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.